Senhor Cristo da Grace. Gente, eu tô morrendo. Meu coração tá na goela. Gente, que lindo aqui de noite. Que lindo aqui de... Meu Deus. Caraca. Gente, eu estou sem óculos, mas tá muito lindo. Meu Deus, meu coração tá na goela. Caraca. Caraca. Gente, é muito legal. É muito legal. Caraca! Não desmaiei. Tá. Oh my God. Pai, é muito legal, pai! Ok. You're welcome. Caraca! Thank you. Sorry, I'm kind of half, but it's okay.